Olá, gente do canal do Cícero Ferreira. Hoje eu vou ensinar para vocês como se faz essa abobrinha, que se chama Adele, em conserva. Então, para isso nós vamos precisar de ralar a abobrinha. É uma abobrinha média, ralada. Uma xícara de cheiro verde. Uma xícara de cebola em fatias. Dois dentes de alho. E nós vamos usar sal, uma pitada de sal, no caso aqui eu uso sal do Himalaia, uma pitadinha de orégano. Aí nós vamos cobri-la com azeite e vinagre. Esse vinagre aqui é o vinagre de maçã, mas pode ser o vinagre convencional, de vinho ou de álcool, o que vocês tiverem em mãos. Então, nós vamos começar assim, pondo numa vasilha, abobrinha, aí nós vamos pôr a pitada de sal, sal, gente, é a gosto. Mexe. Agora o cheiro verde. Cebola. O alho. Pode pôr numa vasilha maior, se vocês quiserem. Pitadinha de orégano. Orégano é opcional. Toda vez que colocar um ingrediente, sempre dá uma mexidinha. Agora nós vamos cobrir com azeite. A quantidade de azeite também é a gosto. É mais vinagre do que azeite. Mexe novamente. Aí ficou assim, gente. Agora nós vamos tampar e deixar na geladeira. Aí só vai ser consumida depois de uns 2 ou 3 dias. Então é isso. Quem gostou, deixa aí seu like, compartilha, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Tchau!